Na noite de cor indisteriosa, lá vem na tube corajosa. Bolachina, biscoitinho, russa e cori, sei bem caminho. Juni, Roma e Raquel Leo, em busca de pistas no papel. O enigma pra desvendar e o mistério vai começar. Daniel, olha, não faz isso aí perto de mim não, que eu fico nervosa. Ah, eu gosto de fazer coisas nervosas. Ela já tá no hospital, vamos lá. Vamos. Bora pra onde? Bora. Pra onde? A menina tá no hospital, passou mal. Não aguento mais visitar aquele hospital. Tá difícil. Toma, mesmo. Acordo sonhando com aquele hospital. Quando a gente consegue se divertir, vem uma branquinha. Sempre uma branca, né? Sempre uma branca. Mas é engraçado, né? Porque hoje 50 negros foram espancados, mas o povo só quer saber da branquinha que desmaiou no apartamento do Conrado. Para o carro, deixei pra trás. Ai, se for pagar boquete, na boa, seja silenciosa. Não sou obrigada. Respeita. Não sou obrigada. Deixa eu fazer um carinho em você ao longo da viagem. Claro, pode fazer. Aqui atrás não dá pra te fazer um carinho? Se vocês quiserem ir na caçamba, tem bastante espaço ali. Vem, amor. Aqui atrás não dá pra te fazer um carinho, não? Acho que não dá, não. Não vem estágio. Olha aqui pra mim, olha. Olha aqui dentro dos meus olhos, amor. Dá um beijinho na minha boca, dá. Só um beijinho na minha boca. Dá um beijinho na minha boca, amor. Por que você não dá na minha? Ainda tô brava com você, ó. Ah, é? Então olha aqui pra mim, vem. Olha, ó. É só seguir reto aqui que vê que vai ter o portãozinho. Tô perdida. Ai, amor, você tá com um pererecão, hein? Meu Deus, cara! Ai, garota, presta atenção aí na estrada, ó. Eu não sei onde a gente tá. Meu Deus do céu, velho, eu ri pra esse barulho de beijo. Manda o celular pra me beijar, amor. Desculpa que tinha recebido uma mensagem. Para de ficar alisando aí, amor. Eu já falei pra você não ficar botando a mão aí. Meu Deus, que horrível. Para, amor. Você sabe muito bem que aqui no carro não é o momento pra gente fazer isso. Eu sei, eu sei. Oh, Alex, mas, amor. Eu vou cortar por aqui. Se eu pedir com carinho, você deixa. Oh! Esquece, esquece, oh, esquece. Mal. Garota! Esquece, amor, amor, amor. Só beija minha boca. Vambora. Tá tudo certo, galera. Vambora. Ah, o bom é que nós não tem tempo ruim, né? O casal fudendo aqui atrás e você aí. O cacete que eu vou colher de já já. Escolha. Garoto. Vocês me respeitam aqui, cara. Que eu tô nervosa no volante. Eu tava achando a entrada da estrada. Amiga, você não sabe o que é tesão. Oh. Calma, vem. Beija aqui minha boquinha. É melhor. Olha aqui pra mim, amor. Como é que você tá me deixando louco, olha. Nossa, que... Meu Deus, a dívida de jogo, gente, só pode. Minha mandioca que eu vou pregar em você daqui a pouco, amor. Não, se você continuar me atiçando assim... Ainda bem que eu sou vegana, só tô, né, com mandioca e tô com mandioca. Você só com mandioca agora, tá bom? Linguiça acabou a partir de hoje, viu? Agora é só mandioca.
Berinjela, não, as paradas assim. Eu gosto de berinjela, mandioca. E gosto de bem tostado. A mandioca balança. Eu quero morrer, alguém me mata. Brinca com a minha mandioca, amor. Não, aqui não pode. E aí, colega, tá acelerando muito esse carro, hein? O que eu quero chegar logo, não aguento mais. Muito não aguento mais escutar vocês. Dormi. Ai, desculpa. Caralho, primo. Abaixa mesmo, abaixa mesmo. Que isso? Apanhar só de mulher bonita, tipo você, ó. Ah, pra você. Ai, muito obrigado. Obrigadão. Você viu só? Ih, ele tava te paquerando? Nada, eu tava conversando com ela, tava me ensinando a usar aplicativo de foto. Ele é meu namorado. Que isso? Vocês estão uma monogâmicos? É relacionamento aberto. Entendi. Prima. Cadê ela? Onde você tá, porra? Prima, eu tô aqui na sala dos fundos. Eu tô na sala dos fundos também, peraí. Tô aqui, tá, tô aqui encostada. Peraí. Já volto. Fala com ele. Cadê vocês? Eu tô escondida aqui. Moça, pra gente olhar. Aonde? Vem aqui na recepção. Peraí. A moça de amarelo. Peraí. Eu tô me escondendo. Amiga. Oi. Gabriel, a gente foi convidado. Vamos as no meu iate. As duas, por gentileza, na recepção, vamos. Senão eu vou tancar, gente. Tá bom, tá bom. O resto da noite, por favor. Minha prima? Calma. Obrigada. As meninas, vamos todo mundo junto. Vamos. Eu só tô procurando a minha prima. Vamos indo. Bora indo. Cadê a biscoito? Ela foi mordida. Ela falou pra gente que ela vai encontrar a gente lá. Você tem meu celular, gato? Deixa eu te passar, peraí. Eu encontro vocês lá, vou resolver um corre aí. Demorou. Falou, gente, satisfação. Visão. Primo. Achei que tinham te trancado aqui, primo. Prima, eu me escondendo dele. E aí, de repente, ele passa. Prima, falta de noção, né? Tudo bem que por mim eu mamava lá mesmo, mas porra. Eu tava no carro, cara. Vamos lá agora. Eles já foram embora, eles foram no carro da Mia. Ah, perfeito. Toda vez que alguém me fala assim, ai, meu nome é Mia, eu dou uma vontade de responder. É, exatamente. Oh. Uma vontade de responder. Lembra daquele filme que a gente assistiu juntas? Amo, Evil Dead, a minha rola. Sim, uma vontade de falar Mia Picanjo. Ai, Mia Pica. Aí eu me contei, eu fico quietinho. Meu Deus. Gata. Meu Deus, Gabiru. Bro. Gabiru falou pra vocês que é aonde. Não, a gente não vai. Não, a gente vai dormir. Vou lá. Deixa eu aí descer. Eu vou gravar tudo. Tá bom, vai lá. Acho melhor você segurar sua prima. Ah, qual? Eu? É, você segura a biscoitinha. Por quê, ó? Porque eu tava dando uma carona pra Julie. E eu cheguei aqui no hospital e não achei vocês. E aí ela foi lá dentro e depois voltou no celular. E aí eu ouvi ela falando com... O Gabiras. Exatamente. E ele chamou ela pra ir pro iate. Ela contou. É porque ele chamou a gente pra ir no iate. A gente não quis ir. Ele chamou ela, né? Pelo visto, ela é a segunda. Aí ele falou bem assim. Eu ouvi a conversa, né? Ele falou assim, então, é só que a gente tem aquele lance nosso, né? Eu tô querendo a fim de dar uma relaxada. Vamos lá pro iate comigo, meu amor. Oh, é, prima, te falei. Fica perdoando, tá? É, salafrário. Não, gente, mas tudo bem, tá? Porque vingança é um prato que se come frio. Mas tudo bem, porque sabe que coração parte se cola com porra. Sim. E eu vou arranjar outra pessoa pra me comer agora. Sim, ó. O tubarão tá perguntando se eu tô solteira, gente. Quem? O tubarão. Ele
ele parece prazer. Ai, meu Deus, tá, meu Deus do céu. Opa, vamos pro gente, alto. Tudo bom? Qual é a satisfação oficial? Satisfação. Saudade de vocês. Saudade de vocês. Nunca mais vimos vocês por aí. Tô muito ocupada. Olha, essa menina aí é da minha sala. É o quê? Vocês são da onde? Vocês vieram do Brasil, do Rio? A gente é do Rio. Eu sou metade paulista. Ela é de São Paulo, mas ela ficou muito tempo no Rio de Janeiro. É, é que eu sou metade paulista, metade carioca, sabe? Minha mãe... Meu nome é Bolachinha. Bolachinha? Que nome lindo. Gostou? Gostei. Qual é o seu nome oficial? Meu, Mirella. Ah, muito bonito o seu nome. Você sabe o nome dessa daqui? É biscoitinho. É, eu sou biscoitinho. Ah, é biscoito? É biscoitinho? Eu sou biscoitinho, mas também pode ser chamado de biscoito ou biscoita, tanto faz. Sendo biscoito, eu tô aceitando. Biscoitas. Ah, sim, sim. Porque biscoito ainda todo mundo come. É bolacha, né? Porque é a bolacha, todo mundo pisa. Que isso? Você tava me elogiando agora há pouco. Ah, não, pera. Você é bolacha? Eu sou a bolachinha. Não, meu Deus. Putz. Eu amo bolacha. Eu sempre amo bolacha. Não, complicado, né? Complicado. Policial, você... Pelo amor de Nossa, Deus, policial. Cara, que bola fora. Eu aqui de pijama, sabe? Na rua, já tenho que estar passando por essa humilhação toda. Vou até andar de skate, Nossa, que eu mereço. Nossa, agora foi triste mesmo. É, eu fui dona Mirella. Ô, policial! Você me perdoa. Eu perdoo, sim. Deixa quieto, eu ia falar um negócio agora, mas eu acho que é desacato. Fale. Não, mas que você me prende com algemas, não, sei vai... lá. Agora. Vai que você tem algemas, Jairinha. Ai, eu... Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Conrado, eu já falei pra você que viado não anda de skate, cara. Eu, hein? Deixa ele. Skate é pra todos. Por que você não gosta de algema, não? Não gosta de ser algemado, não? Até gosto, mas tem lugar, né? Tem local. Tem lugar, né? É. Só com e patins. Então, dona oficial, melhor. Como é que tá aí? Como é que foi hoje seu corn. Dia? Tá patins, muito agitado? É, mas é LF. Hoje meu dia não porra nenhuma. Olha aí, isso é uma boa causa, né? Dizem aí, graças a Deus, não teve perigo nenhum pra galera. É, né? Mas eu gosto, não vou mentir, que eu prefiro quando tem. Você gosta de uma emoçãozinha. Isso, exatamente. Entendi. Coisa boa, né? Uma emoçãozinha. Então faz o seguinte, prima, rouba um carro, aí a dona Mirella oficial vai lá atrás de você. Exatamente. Vou fazer isso, verdade, pra ficar com o coração batendo Corre, rapidão, forte. Como que eu tiro o patins? Agora, aí você vai me prender? Conseguiu? Vou ter que prender, vou ter que revistar, olha só que coisa. Oh. É. Ainda bem que eu deixo minhas coisas em casa. Satisfação. Como que é o El? Olha aí, ó. É a primeira vez que eu vejo uma policial de salto, achei chique. Tanquei. Olha a velha ali de salto também. A vovó sempre tá uma senhora de 80 anos, só que o dela tem que ser plataforma, né? Como, já não aguenta como mais. Que ela aguenta trabalhar de policial oficial de. Não? Na correria do dia a dia. A gente tem um curso lá, curso de salto ornamental, zoeira. Isso, usa salto. Os saltos. Olha. Até ajuda, até fica melhor, entendeu? É, você então faz bastante acrobacias de salto. Isso, exatamente. Legal. E é que nem aquela do. Já assistiu os Minions? Meu mamado favorito? Sei. Esse salto aqui, ele tem um. Ele é uma arma, eu tiro o salto dele e viro uma arma. Cadê? Mostra aí pra gente. Quer ver, não? Não, não posso tirar porque explode todo mundo aqui. Ah, tá, verdade, verdade. Eu não quero morrer ainda, não. Você pode fazer com a Julie Rose, se você quiser demonstrar pra gente qualquer dia desses. É, que é uma estelionatária. Ainda bem, graças a Deus, porque ela é a maior estelionatária de BH. Ela é muito estelionatária, doutora polícia. Vou ter que jogar o sapato bomba nela. Sim, jogar por favor. Você vai reconhecer quando você ver, ela tem um queixo do tamanho dessa estrada aqui. Isso, ela parece encantada do Shrek misturado com o Rumpelstiltskin e até mesmo a queixuda. O quê? É o nosso queixinho rubro. Tá ali, olha quem meu tá Deus! Ali. Ih, rapaz, a queixuda tá trabalhando. Isso que é um... A queixuda tá... Olha... Gabriel, vamos fingir demência. Então, dona oficial. Meu Deus do céu. É, então é isso. Na verdade, eu tava zoando. Só pra eles saírem de perto e ficar conversando com você mais perto a perto.
Tete a tete, buguei. Fiquei nervosa, fiquei nervosa. Você é muito bonita, eu quero perder o sotaque. É que eu sou metade paulista. Entendi. Quer me passar seu número? Quero, claro. Mas então, tá solteira, casada? Como é que tá a situação? Tô solteira. Solteiríssima. Bacana. E você? Tô solteira também, graças a Deus. Policial, satisfação. Policial, é pra você ir ali atrás rapidinho e falar com ela. Meu, tá de chumoto. Careca aí. Pois é, o Gabiru tem uma história conturbada entre os dois. Briga de marido e mulher. Ele correu quando viu a polícia. Se você estiver sofrendo maus tratos, pisca 3 vezes. Maus tratos? Uma cadelinha. Não, o policial. Aqui, olha os meus olhos. Pior, policial, ela quer te mostrar o que aconteceu. Ela pegou de flagra com outra. Olha, olha a cara dela. Tô piscando. Doutora, polícia. Doutora, senhora, advogada, polícia. Prima, mexe a mão, prima. Fecha o punho. Vou chamar minha avó porque ela é especialista em homens que mas primeiro mostra a prova pra ela. Tem que mostrar. Você pode sacar seu celular sem ser um celular bomba? É o salto bomba, amor. Ai, sei lá, né? Tudo bomba. Não sei os apetrechos que ela carrega. Tinha um careca pensando nessa. Estão em serviço, a gente tá ocupando o tempo delas, cara. Ai, se vocês estão em serviço, vão lá, tá bom? Oi, gente, posso falar? Tinha um careca pensando nessa moça aqui, ó. Eu descobri que eles tinham um relacionamento. Aí eu falei pra ela, se você estiver sofrendo algum abuso, pisca 3 vezes. Aí a cara dela ficou paralisada, parecendo... Aqui, ó. Olha, faz de novo, olha. Meu Deus. Fecha o punho, prima. Elas. A gente já vai dormir, a Domínios. Domine. Deixa eu te mostrar as provas. Mas explica o caso. Ela pegou ele com a melhor amiga, com a prima dela. Não, peraí, não, peraí, gente. Peraí que as pessoas vão entender mal, peraí. Porque prima só tem eu, aquela lá é uma falsa patati patatá. Ela fala que a nossa prima não é porra nenhuma. Manda seu número. Ah, pegou o careca, foi? Foi. É o seguinte, a gente tava na praia, né? Satisfação. E aí ela, a minha prima tava tendo um momento de love com o Gabirus. E a Julia Ron, de repente, começou a dar em cima dele, tá? Ai, que lanterna bonita. Nossa. Tô te iluminando aqui pra você falar. Gabirus? Quem seria Gabirus? O Gabirus é o careca. É o negão careca. O negão. Que provavelmente mandou a foto? Essa daqui, ó. Vou mandar agora. E aí elas estavam aí numa... Ele tava numa parada de bigamia, né? Ele tava mantendo duas relações. Meu Deus, safado. Duas famílias. E aí ela foi tomar banho, ele foi e pegou ela no, na frente do quarto. Ela pegou ele na cama com a Julie Roa. Mantei, doutora, senhora, vossa senhoria policial. Manda, olha, manda aí, pra... ó. Olha! Fiquei até. Eu já até a minha fala aqui. Meu Deus, mas no momento aqui da foto, a hora você, que você teve quiser, alguma concussão, alguma pancada na cabeça? Então vamos ali, dá um tchau. Calma, assim, desculpa. Por isso que essa prima você desenrola, né? Não, essa não sou eu, não. Até iluminando o seu caminho. Vamos lá, ilumina meu caminho. Você quer ver minha bunda, né? Tá iluminando a minha bunda que eu tô vendo você mirando pra baixo. Seu safadinho. Ai, ai, eu amei essa gatinho. É, aqui é tudo natural, graças a Deus. Até o sotaque, graças a Deus. Eu passei dessa parte. Ai, fico nervosa, né? Fica tranquilo. Fica tranquila que eu tô aqui pra te acalmar, pegar na sua mão. Olha aí, eu. Eu sou baixinha, cara. Pera aí que vai dar certo. Calma. Não, a gente já sabe que quando a gente for pro encontro, talvez de salto. Isso. Ou sem, né? Eu prefiro sem. Eu só uso isso aqui porque. Tem que trabalhar, né? Olha aí, eu. Caralho, que beijo gostoso, hein? Nossa senhora. Ui, ui, ui. Nossa, papai, apaixonei. Digo mesmo. Você vai me chamar, né? Você não vai ser só um pente rala. Não, vou te chamar, pode ter certeza. É, por favor, porque eu sou uma mulher de respeito. Sim, claro. Entendeu? Bastante peito mesmo. Olha. Ai, me senti tão transgressora agora.
Como que eu vou dormir? Beijo, eles estão no iate, tá bom? No iate, tá certo. Fala. Daí eles vão ser outros. Isso. Tá certo, obrigada pela informação. Obrigadão, viu? Me mande no celular o nome completo dele, tá bom? Mando. Obrigada. Eu que agradeço. Gente, como que eu vou perguntar o nome desse homem? Minha mãe, eu acho que agora eu tô pegando um oficial da polícia. Olha. Você pegou ela? Eu peguei. Não creio, amiga. Vocês acreditam? Não acredito. Ela foi bem atacante, cara. Como que ela vai conta? Eu tava parada ali, esperando minha prima, me sentindo exposta, porque eu tô de... Mas também você foi levar ela pra trás, também você é vagabunda, né? Ué, foi ela que me chamou, vocês não viram, não. Sério? Ela falou, vamos lá que eu quero te... Como é que fala? Quero te... Gente, revistar. Revistar. E realmente, né? Revistou a sua língua na dela. Revistou, a gente trocou número. Falei, você vai me chamar, né? Não vou ser só um pé de rala. Ela falou, não, com certeza vai te chamar. Olha. Falou que adorou meu sotaque e tudo mais. Trocamos número. E saliu. A Julie tá lá com ele, não tá? Tá. Ela falou que ela ia. Gente, essa investigação tá virando uma safadeza ou puta, né? Mas tá bom. Ah, você não viu ele se comendo no banco de trás do carro enquanto eu dirigia? Garota! Isso é um biscoitinho do Cotto. Nossa, biscoitinho. Logo você, que é tão fofa. sendo traída. Sim, toda a biscoitinha é bem fofa mesmo. Toda mulher que é fiel, um dia já foi traída. Valeu, muito obrigada, mas agora virei tua. Achei que você ia falar, valeu, muito obrigada, mas vou seguir minha vida. É, eu também achei. Ela sabe que a gente tá... Ela sabe que a gente... Eles sabem que a gente tá indo? Não. Mas você pediu a localização, maluca. Eu pedi a lock pra Julie Rowan, mas eu não acho que a gente vai falar. Eu acho, né? Espero. Eu acho que vai estar sim. Dela você pode esperar tudo. Exatamente. Gente, a gente é muito bom nisso. Olha o carro dela ali. Você tem faca? Você tem faca aí pra, que, pra coisar o pneu? Tem unhas de acrigel. Todo fudido do carro, se liga, não precisa de muito não. Ai meu Deus, chegou alguém. É o Vin Diesel. Corre, é o Vin Diesel. E aí, Vin Diesel? Não fala nada, a gente tá querendo chegar de surpresa. Não, eu tava fica quieto. Aqui, eu tava aqui. Abaixa também. Abaixa aí, minha, menino. A minha desmaiou aqui, cara. Puta que pariu, tem uma festa que essas meninas ficam aqui, velho. É, a minha desmaiou e acabou foi dormindo. Tá que pariu, toda vez elas não devem se alimentar direito. É a dieta da desgraça. É, vamos, fica vamos aí, jejum intermitente. Você chegou agora também, ou Pitu? Não, eu tava aqui, eu que chamei o Gabriel pra vir pra cá, pô. Ele não tá ainda, não? Ele eu tá acho lá. Que ele já deve estar aqui, já. Mas ele tá com a... Só tá ele. O que que acontece? Tá ele e a Julie Rowan. Vamos lá, que a gente vai pegar eles na cama. Rastejar? Não. Vamos rastejar, não. Qual que rasteja? Peraí. Peraí. Eu até pensei que fosse terminar. Deixa eu entender essa história de novo. O que que tá acontecendo, gente? Como era de costume entre você e... Eu quero saber também por que ela tá de lingerie saindo do quarto. Eu também queria saber o que que tá acontecendo. E você tá todo suado. Por que que você tá todo suado? Calor, né, colega? Ai, nossa. 40 graus. Tá parecendo... Tirou onda, coisa tá bagunçada e suja. Peraí. Quem não quer sou eu.
Meu Deus. Olha ali a camisinha jogada no chão, primo. Biscoito. Biscoito. Meu Deus. Biscoito. Que situação, cara. É. Nossa, Judy Ron, esperava mais de você. Esperava mais de você, Judy Ron. Não sei se esperava mais de mim. Da Julie Rowan, de você não esperava nada. Absolutamente nada. Biscoito. Não olha pra minha cara, não. Para minha frente. Não é nada disso que você tá pensando. Sai da minha frente. E você também, Julie Rowan. Ai, que primo. Calma, pega ela, calma, prima. Calma, eu vou descer o sarrafo nela também. Calma, os ânimos é o cacete que eu vou pegar essa loirinha. Amor, vamos conversar. Sem agressão, por favor. Sai daqui, você também, careca. Vamos conversar, amor, por favor. Nada disso que você tá pensando, amor. Socorro! Pega ela, Conrado. São, por favor. Pega segura ela, segura pega ela, Pinduca. Segura ela. Eu vou acabar com você, essa vagabunda. Segura o Pinduca. Ai, caralho, muito bom esse RP, velho. Eu vou chamar a Mirella, eu vou chamar a polícia. Isso aí é bigamia. Bigamia é crime. Amor, cadê a picanha que eu pedi pra você trazer pra mim? Oi. Oh, meu amor, deixa eu te perguntar um negócio. Meu Deus, a gente tá aqui no iate. Porque você não vai descer lá. O Gabiru tava pegando a Julie Run. Minha prima tá meio descontrolada. E tá tendo agressão aqui. E deixa eu te perguntar, bigamia é crime, né? Bigamia? É. Luca, conversa com a... Ixi, eu acho que lá, por favor, na Constituição da Ela não paga, Gabriel. Ela surtou. Ela surtou. Bigamia. Deixa eu confirmar aqui. Bigamia. Confia, vou te perguntar. É. Não, não é crime não, viu? Não é crime. Deixa eu te perguntar um negocinho, meu amor. Se eu der na cara... Tá tendo agressão aí? Se eu der na cara dessa puta... todo mundo. Se eu der na cara dessa puta, eu vou ser presa? Não, você eu passo o pau. Tá bom, então vou dar. Pode na cara dar. Dela. Tá bom, então. Vou dar na cara dela. Se ela me bater, você prende ela. Isso, você manda a Loki e a gente chega aí. Tá bom, meu amor. Beijinho, viu? Tá, tô esperando a Loki se acontecer alguma coisa, viu? Tá bom, satisfação. Não vou te preocupar à toa, não. Só se acontecer alguma coisa hoje, eu mando. Tá bom, beijo. Tá bom, beijinhos. Mas a gente é especial. Porra, você é minha morena. Eu sou seu pretinho. Que isso, amor? Ela é só uma amiga nossa. Dá um abraço aqui, amor. É mole. Parece... Chora não, amor. Parece. Você sabe que eu te amo, história, né? História brasileira. Amanhã eu tenho que acordar cedo. Eu amo você, meu amor. Você é a mulher da minha vida. São 2 horas da manhã. Amanhã eu tenho que trabalhar. Na boca. Vamos lá comer a nossa picanha, a cervejinha que você trouxe. Esse cara é serenatário, mano. Porra, tu fala que não quer ficar mais comigo, não quer largar de mim. Mas, porra, tu não consegue abandonar o negão também? Poxa, eu acho que assim, já não dá mais pra gente ficar mantendo uma relação. E você ficar jogando tudo fora, mano. Lamentável. Tu fala que eu tô te traindo, tu fala que eu tô com outra. Mas sem nenhuma conclusão, sem nenhuma prova. Tá entendendo? Meu Deus do céu, gente. Que situação, né, cara? Complicado. Essa relação deles é muito tóxica. Pois é, meu. Ela não larga. Eu tenho culpa. A pica desse cara deve ser enorme, né? Porque ela não larga. De fato, eu tenho um piro grande. Isso aí eu não vou negar. É, e o queixo dela também é gigante. Porra, amor. É isso mesmo que você quer? Quer acabar com tudo? Não, não quero acabar com nada, então, gente, mas eu quero acabar com a cara dela. Chama ela aqui pra gente conversar. Será que a gente pode acabar com tudo da cara dela? Ela vai falar que é amizade e a gente resolve isso da melhor forma. Ela sumiu. Ela segue o rumo dela. Chama ela.
Tô nervosa. Chama ela. Calma. Tá na parte de cima, ela tá na parte de cima. Pô, você também não ajuda em nada, né? Só fica de fofoquinha. Gabiru, deixa eu te passar o negócio, a visão. Ela é minha prima, cara. Entendeu? Eu fico preocupada. Porque daí, depois, quem ela quebra o coração, fica magoada. E quem junta os pedaços sou eu. Então, assim, se você quer continuar nessa putaria do caralho, pelo menos seja honesto. Fala, pô, tô indo ali com a queixo rubro. Entendeu? Assim ela não cria expectativas e fica achando que você vai ficar só com ela. Porque depois ela se magoa e a culpa é só sua, meu parceiro. É, e aí vai ficar mal falando. Vou começar a chamar ela de árvore de Natal, né? Pois vou falar é, que cada meu. Dia você coloca um galho diferente. E seguinte, a gente, balduco, a gente não é mina pra ficar conhecida como chifruda. No máximo puta, mas chifruda é complicado. Posso falar um negócio com você, colega? Colega, a moça lá enfeitiçou o Gabriel. Eu sou adulto, sua prima é adulta, você é fofoqueira, você não tem que se meter nessa história. Eu tenho que me meter assim, que eu sou família. Você chegou agora, eu estive aqui a vida inteira. Você não tem que se meter, porque você tem espírito de fofoqueira. E daí? Porque naquela hora, lá na frente da loja, em vez de você ajudar, o que você estava fazendo? Fazendo uma live ao vivo. Ajudar você? Pra queimar a minha imagem, exatamente. Ajudar você? Você não é nada meu. Então, assim, você não passa de uma fofoqueira, Pinduca. Sim. Fofoqueira. É primo, É primo seu. Ah, você quer entrar pra... Deixa eu te falar uma parada. Você quer entrar pra família, você tem que me respeitar. E aí você vai ter respeito. E aí, se você vier com essas paradas de fofoqueira, você só perde, porque sou eu que tô do lado da minha prima. Posso falar o que eu quiser pra ela. Então, ou você anda do meu lado ou você anda contra. Decida-se. Eu não duvido nada de você tá cagando na cabeça dela e botando merda. Quem caga na cabeça dela é você, botando tanto chifre assim. Desculpa, gente, foi engraçado. Tu quer ser não monogâmico? Fala, vamos ser não monogâmicos. Seja honesto. Mas você quer viver essa vida aí de emoções, de coisas erradas? Você gosta da emoção de ser pego no flagra toda vez, tô sentindo. Pô, tô me amarrando nessa moreninha lá. Pô, é fodida mesmo, hein? Satisfação. Como é que você disse? Que eu gosto da emoção, é? Você não gosta? Vai falar que não. Colega, não quem te me deixa... trouxe pra esse arte aqui foi ele. Fala, Pinduca. Fui eu. Eu que chamei ele. Eu convidei ele aqui. Foi, porque a Mia tava convidando, tô ligada. E você queria pegar a Mia. Quer dizer, você tá pegando a Mia, né? Não, a Mia é minha amiga, pô. Achei que vocês estavam se pegando. Não, tamo não. Então, tô ligada. Vamos chegar numa conclusão. Eu me relacionei com alguém aqui nesse ato, Pinduca? Não, que eu vi, não. A Ju chegou a tempo, né? Vocês saíram do quarto. Pronto. Tá. Respeita minha prima, apenas isso. Porra, Pinduca, me ajuda aí, cara. Gabriel, eu tô pensando aqui, como que eu vou pagar minha dívida que eu tô no banco aqui? Tô devendo 300 conto e... Cadê ela? Quer arrumar um emprego. Eu quero conversar com ela. Você acredita que eu... Ela deve estar afogando a Julie Rhodes, umas horas dessas estão em silêncio, ela deve estar afogando ela no mar. Vou procurar aqui, Pinduca. Vai lá. Eu ainda dei a opção de que se ele quisesse entrar pra família, era só ele manter as coisas claras. Ele que não quer. Gente. Ele quer ficar deixando as coisas por baixo dos panos. Aí é foda. A pergunta é, será que só existem as duas? Pois é, menino. Eu acho que não também. Mas até aí, se ele quiser fazer os corre dele, beleza. Só fala assim. Não. É só a Priscila, no caso, né? Então, mas assim, tipo, vamos supor que tenha. É só ele chegar pra minha prima e falar, pô, tem... Você também é livre pra fazer o que você quiser. Vamos viver esse negócio aberto. Agora não, ele quer ficar brigando. O problema é que a queixuda tá se jogando pra cima dele, né? E a carne é fraca, né? É, essa queixuda é foda também, mano. Por isso que eu queria bater nela. Legal. Vocês não deixam? Isso aí tem que tomar uma coça pra ver se aprende. Ó, tá vindo a sua prima toda amarrenta. Deve ter feito alguma merda, porque tá vindo correndo. Matou alguém, pode ter certeza. Olha lá. Agora tá vindo mancando. Vai ter dado uma bica na menina. É do queixo, o queixo é tão grande que machucou o pé no queixo dela, primo. Pois é. Mas quem? Prima, você quer que eu chame a Mirella? Ela falou amiga, que tá à disposição. Amiga, por que você não troca? Pega o amigo dele no lugar dele pra se vingar. Pois é. Não. A policial Mirella. A policial Mirella. Tá te chamando ali, de amor. Amor. Ó. Sério mesmo? Vamos ficar de boa. A Julie Brown falou que vai tomar uma fresca aqui, já volta. Amor. O quê?
Quero mesmo, vamos curtir essa paisagem. Eu tô de boa, minha graça. Tô de boa. Tu chegou brigando comigo, me esculachando, falando que eu tava com outra, de novo. Porque primeiro. Vem cá, amor, vem cá, deixa eu te abraçar, amor. Porque você. Não, sai de perto. Não, deixa eu te abraçar. Pode vir, pode vir. Como assim? Porque segundo. Não, primeiro. Eu sei que você não resiste. Vem cá, vem. Você não resiste. Não, não vem com essa voz, não. Não vem com essa voz, não. Olha ela aí, ó. Que porra é essa? Cala a boca. Que porra é essa, Gabiru? Que porra, minha amiga? O que foi? O que tá acontecendo dessa vez? Fala pra mim. Tava me protegendo a amor dentro daquele quarto, agora tá aí com ela? E a verdade vindo à tona aí, ó. Julie Rowan, se você é mulher e você considera a nossa amizade, conta o que aconteceu no quarto. Não, chama ela aqui, chama a outra aqui. Vamos tirar isso ali. Que isso? Que isso? Que isso? Eu vou jogar ela pro bar. Ela acabou de malvaçar o boi na minha frente. Gente, vamos conversar. Vamos resolver essa questão. Jesus, que isso? Frente, meu Deus, cara. Não, o negócio saiu do controle, viu? Não, já saiu. Já saiu do controle. Querendo chupar o cara aqui na frente dos homens. Já perdeu todo o respeito e moral. Essa menina vai acabar ficando careca. Nada contra, tá? Com todo meu respeito. Deus do céu. Mas mulher talarica fica careca. Gabriel, minha pressão tá caindo, Gabriela. Por que que tá caindo? Minha pressão tá caindo, é muita briga. Eu não gosto desse ambiente, sabe? Esse ambiente, esse climinha de merda. Pô, pézinho, biscoito. Sabe? A gente tá parecendo adolescente brigando um com o outro. Decide logo o que você quer. Posso falar um negócio, Gabriel? Com todo Perguntei respeito, pra Mirella aqui, se eu raspar o cabelo dela, sou presa. Com todo respeito a você e a Priscila, eu acho que nada melhor do que se amar num momento desse, entendeu? Ah, não. Peraí. Meu Deus. Pô, alguém liga o somzinho aí pra amenizar aí a situação? Tem esse merda. Elas não se resolvem, fica jogando esse problema em cima de mim, como se eu fosse culpado. Eu vou ligar pra Cristina Rocha resolver esse problema. Nunca imaginei que duas mulheres brigariam pelo Gabriel. Que situação. Pois é. Eu quero que vocês olhem dentro dos meus olhos. Não dá pra gente ficar convivendo com essa situação. A gente tem que se resolver. Eu gosto muito cara, de vocês duas. O cara tem lábia, velho. É, mas você fica mentindo uma pra outra. Fica fácil, né? Você me falou que ia ficar comigo, falou que a gente ia ficar junto. E queria ter um filho comigo, queria que eu tivesse seus filhos. Meu Deus. E agora você vem e imagina diz que esse filho. Essa baronga. Ia ser careca e queixudo. Meu Deus do Toma céu. Toma, você também vai tomar. Olha, assim, e vocês duas aqui. Gabiro, papo reto. Não. Você fala as coisas sério, direito e manda a visão certa. Eu vou mandar a visão certa agora, vem. Acho Amanda. Bom mesmo. Vem vocês duas. Eu tô sendo enganada faz tanto tempo que eu nem tenho mais o que é verdade. Seu queixo é de verdade, é o tamanho dele. Eu amo vocês duas. Isso eu não vou negar. Vocês conseguiram dominar meu coração de uma forma assim que eu não consigo nem explicar pra vocês. Eu tentei entrar em um acordo com vocês. Eu tentei fazer de tudo. Eu tentei até manter uma relação a três. Gente, um belo trisal. Um belo trisal. Já que a gente não consegue resolver essa situação, a melhor opção aqui é a gente fazer uma suruba e acabar com isso. A solução é uma suruba. Eu, você, Pinduca e a amiga aqui. Porque não tem mais o que fazer, gente. Só o meu piru. Só o meu piru não tá sendo o suficiente? Não, a gente precisa de um homem por inteiro, não dois. Dois e meio. Ah, por inteiro tem eu. É, mas não adianta. Pinduca te chama de meio. Eu não tenho chamado. Eu me garanto, tô tranquilo com isso. Você tá julgando o Pinduca só porque ele é velho? Não, não tô julgando o Pinduca, tô julgando vocês dois. Julie, por que você não pega o Pinduca? Eu não tô falando nada, tô de boa aqui. Vocês vão deixar um amigo sobrando mesmo? Vamos acabar com esse problema, gente. No fundo do meu coração, eu amo vocês. Eu fui o homem mais feliz desse mundo. Mas já que vocês querem isso, eu não vou insistir mais. Por dois dias eu posso dizer uma última coisa pra vocês? Gente, eu acho que a gente precisa de privacidade. Vamos pro quarto conversar? Não, eu quero ir pro quarto conversar. Ela quer a suruba. Vamos. Você percebeu, né, Pinduca? Vamos pro quarto conversar. Ela tá interessada na proposta. O Pinduca pode vir? Não, é só nós três.
Acho que eles vão se comer. Acho que também. Não. É, ele só precisa parar de criar confusão nessas situações aí, ele mesmo se coloca. Ah, mas você esperar alguma coisa do filho do Jacaré Pereira, não tem muito o que você esperar. É complicado. Difícil, pior que a minha prima tá apaixonadinha, viu? Quase duas, né? Ah, eu acho que a Julie Rowan é safadeza. Pra ser bem sincera, ela gosta de tudo que a Biscoitinho tem. O Corwin tá acordado? Não. Precisava contar uma fofoca pra ele urgente. Peraí que eu vou levar ele lá. Ah, quando ele acordar, me liga o mais rápido possível. Tá bom. Tô falando sério, tô falando muito sério. Tá bom, pode deixar, prima. Só um minutinho. Ah, beijo, tá. Beijo, meu amor. Beijo. Beijo. Você cuida. Você também. Ah, o Matuei tá indo aí. Busca ele, tá? Tá bom. Peraí, amigo. A Biscoitinho falou que ela tem uma fofoca muito grande pra te contar. E a gente tem que ligar pra ela no Viu a Voz. Tá, vamos lá pra trás do hospital. E o Matuê tá vindo pra cá. Vamos ficar aqui na salinha. Quer ir pra trás pro hospital? Não, aqui o pessoal vê. Tá trancado essa porra. Aqui, tá bom? Será? Alô, satisfação. Alô, satisfação. Pode falar. Corey. O pai do menino tá vindo pra cá. O pai do... Matuê? Do Gabiru. Gabiru. E você não vai adivinhar quem é o pai dele? O Sidney. É o Jacaré. Não creio. Acredite, o Jacaré é o pai dele. Ah, ele tá vindo pra cá. Mulher, que cara eu vou fazer? Eu já dei em cima do pai dele. E ele tem 37 anos. Amor, eu como vingança pegaria o pai dele na frente dele. Eu vou pegar o pai dele na frente dele. Então a gente tem que correr pra ir. Venham. Tá, tô indo então, tem que pegar o Matuê. Matuê tá indo aí. Tá bom. Oi. Eu vou lá, Gabriel. Você vai buscar ele? É, vou buscar ele. Conrado. Não, ele falou que é no, na ilha no Palito. Deixa eu marcar aqui, peraí. Vocês estão também lá com o Gabriel lá também? Aham. Uhum. Tô preocupado com o meu filho, tá? Ele tá aprontando, viu? Não queria falar nada não, mas eu discuti com ele hoje. Discutiu com ele? Qual é o nome? Discuti, a sua bolachinha, prima da Biscoitinho. Bolachinha, prima da Biscoitinho, então, Biscoitinho. É. Ai! Fernando, então, assim, a bolachinha. É... Ele que vem aqui pro meu filho. Fiquei sabendo que tá voltando de novo ao vício da sacanagem, o vício da. É, eu percebi. Ele tá com duas. Vai dar merda isso aí, tá? Vai dar merda, já deu, amor. Já deu merda já, meu querido. Eu nem me preocupo que ele tá com duas, entendeu? Eu preocupo ele começar. Mas você que tá com você que é pai dele, você acha que ele prefere loiras ou morenas? Ah, ele prefere o que tiver disponível, até, né? Até chulo falar. Que tiver buceta, né? Quem dera se fosse só isso. Meu Deus. Eu não quero expor meu filho, mas. Ele é conhecido como Gabriel Cozinho, tá? Então assim, você já conhece, já sabe mais entendi, ou menos pra onde entendi, vai. Entendi. Entendeu? Então, entendi. Gosta de nojeira, gosta de umas paradas meio. Entendi. Ele tá meio que se tratando pro psicanalista. Uhum. Então, muito. A situação também, tá vendo? O pai desesperado, preocupado com o filho. Foda, pega o carro correndo, tempo de sofrer pega acidente. Carro, é foda. Isso, tá vendo? É complicado, tá? Deixa eu te falar uma coisa pra você assim, tu é amiga do Gabriel, do Pinduca ali? Eu sou prima da bolachinha. Não, mas a sua relação aí com o Gabriel, com o Piduca ali. Conheci quando a bolachinha começou a ficar com ele, com o Gabriel. Ah, tá. Assim. É porque, assim, o Piduca é uma má influência pro Gabriel. Sempre foi. Entendi. O velho porco. O Gabriel junto com a porquice dele também. Então complicado, né? E vem o Gabiru e vem faz uns negócios desse. Gabiru? Ah, é um apelidinho que eu dei pra ele. Ah, ele é tá, meio Gabriel, doidinho, né? Ele é meio doidinho, teu filho. Vamos lá. É, Gabriel, ele... sofre por uns problemas pessoais dele e deixou ele meio... meio desbaratinado dessa forma. É, ó. Tentei trocar uma ideia com ele. Fui sincera, fui... Eita porra. Fui honesta. Falei, olha, tudo bem, você tem suas paradas aí, você tem seus fetiches, seus negócios, mas seja honesto com a minha prima, né? Porque ela tá criando expectativa. Falei, poxa, aí depois ela se magoa e quem tem que
pegar todos os caquinhos do coração dela sou eu. Porque ele falou assim, não se intromete. Eu falei, tá, mas eu sou prima. Aí depois ela fica mal e quem tem que lidar com isso sou eu também, entendeu? Exatamente. Tem que correr lá pro cu do mundo porque ela tá no iate batendo numa loura. Não tem nada a ver porque pegou ele na cama com a loura. Mas aqui o jacaré. Mas o jacaré conhece a biscoitinha. Cara, esse nome não é estranho, sabe? Então Vocês já quase se pegaram. Mentira, com a biscoitinha. Você vai lembrar dela na hora, você vai ver. Sim. Amiga, deu ruim, amiga, deu ruim. O que deu ruim, gente? O que é que deu ruim? Cheguei. Ele é filho do jacaré. Que isso, hein, Gabriel? Lá, meu amigo, jacaré. Olha, satisfação. Quando eu vejo... Amiga, aproveita que o Gabriel, ele é tipo assim, ele é de liberal. Boa. É, pega o pai dele lá, que gato. Vou pegar o pai dele, eu vou pegar o jacaré. O velho jacaré. Tem bafo de bosta, mas pode beijar. Que eu tô vulnerável, tá? Eu tô vulnerável. Olha a música. Vamos dormir, prima e Corin. Vamos. Vai deixar eu aqui com esses rapazes aqui. Gabriel, pelo amor de Deus, Gabriel. Gabriel, pelo amor de Deus, Gabriel. Ah, não. Que amor. Vai, Gabriel. Vai, não, amor. Ai, desse jeitinho que eu gosto. Vai me deixar aqui, amor? Tudo bem, olha só. Eu vou ter que deixar, minha vida. Deixa não, amor. Comer. Sabe que eu te amo tanto, né? Eu também te amo, mas... Vamos ali, jacaré. Eu não entendi porra nenhuma. Achei que o plano era seu. Então, né? Gente, como eu sou gostoso. Nada nos dá, né? O que vai ser da seca que eu tô se ajudar? Com boa xinha e a tupi, lobo, xesela. Cara, mistério, cara, segredo. Com a tupi, cookie, no medo.